procurei em três pessoas alguém que pudesse me ajudar. A resposta que eu sempre recebia era a mesma: sinto muito, hoje não dá. E assim o tempo foi passando, já começava a me desesperar, quando ouvi uma voz suave me dizendo: sou teu amigo, estou aqui pra te ajudar. Eu encontrei um amigo, estará completando 13 anos. Sou um menino ainda, um menino na fé. Não vou muito longe sozinho. Eu preciso do Senhor na minha vida. Depois de 6 meses, minha esposa se decidiu ao lado de Jesus. Ah, meus músicos voltaram tudo para o Senhor. Estão lá no Rio, todos eles, com Amós, Daniel, Moisés. Todo ano a gente se encontra quando eu vou ouvir. O Senhor transformou a maldição em bênção. Claro que Deus não queria que eu fosse drogado, que eu usasse cocaína. Mas Deus transformou essa maldição em bênção, porque através da droga que eu conheci, eu pude entrar no meio do tráfico e pregar a palavra de Deus. E alguns traficantes se converteram para a glória do Senhor Jesus. Tem a consequência do pecado. O Carlinhos foi um que foi alcançado. E 9 meses de vida cristã. Andava comigo, testemunhava. Estava trabalhando numa farmácia. Ele era um dos líderes do tráfico do morro. O Carlinhos trabalhava numa farmácia. E depois de 9 meses de vida com Cristo, ele chegou para mim numa sexta-feira e disse: Tony, tu ora por mim, porque estão querendo me matar. Eu disse: Carlinhos, o inimigo está fazendo medo a você. Ele disse: não, Deus já preparou o meu coração. Se os meus inimigos me mataram, eles vão matar o corpo, porque o meu espírito pertence ao Senhor. E realmente, no domingo, o Carlinhos estava de plantão na farmácia, uma farmácia que ele trabalhava na Praia de Caraí. E ele costumava chegar no final do culto, quando ele estava de plantão. E no domingo ele não voltou, na segunda também não. Na terça-feira nós encontramos ele perfurado de balas na Praia das Pedrinhas, em Niterói. E a Bíblia que eu havia dado de presente a ele, a irmã dele me devolveu. E todos os versículos que falam em ressurreição em Cristo estavam sublinhados. O pai de Carlinhos, que não era crente, gritou no cemitério: mataram o corpo, mas o espírito voltou para Deus que deu.